continuamos com algumas imagens da obra-prima do gótico Manuel Lino. Vamos ter bastante abrido bem. Enquanto a orquestra e o coro interpretam o Kyrie e Glória de Mozart. Vitrão representando São Jerónimo. Atendei, Senhor, as nossas súplicas. Derramai benignamente a vossa graça sobre estes vossos servos, Dom Duarte de Bragança e Dona Isabel de Herédia, que hoje se unem em matrimónio junto do vosso altar, e confirmai-os no amor fiel e santo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Vai proceder-se agora à leitura da primeira epístola de São João. Leitura da primeira epístola de São João. Caríssimos, amemo-nos uns aos outros, porque o amor vem de Deus e todo aquele que ama nasceu de Deus e conhece-o. Quem não ama não conheceu a Deus, porque Deus é amor. Assim se manifestou entre nós o amor de Deus. Deus enviou ao mundo o seu Filho único para nós vivermos por ele. Nisto consiste o amor. Não fomos nós que amamos a Deus, foi ele que nos amou e enviou o seu Filho como vítima de expiação pelos nossos pecados. Caríssimos, uma vez que Deus nos amou assim, também nós devemos amar-nos uns aos outros. A Deus, ninguém jamais o contemplou. Se nos amarmos uns aos outros, Deus permanece em nós e em nós o seu amor é perfeito. Palavra do Senhor. Graças. Ferreira dos Santos, cónego, 1936, é o autor do Salmo Responsarial, que vai ser interpretado pelo coro órgão e solista. Cantarão.